para estudarmos realmente, para a gente debater os métodos, nós temos que ter clareza, ou pelo menos ter uma visão da arte. Digamos, o professor que entra numa aula, numa sala de classe e diz, olha, todo mundo vai desenhar isso, vai pintar e tem que pintar assim, não pode pintar de outra maneira, está errado. Porque ele já vem com uma série de receitas e preconceitos que não tem nada que ver com arte. O professor que chega para a sala de aula e diz, bem, vocês estão livres, podem fazer o que vocês quiserem, está tão errado quanto o primeiro. O primeiro é autoritário, o segundo é niilista. Quer dizer, nenhum dos dois vai realmente ensinar qualquer coisa. E ambos, na realidade, participam de uma visão da arte como uma coisa inteiramente subjetiva, inteiramente supérflua, uma coisa que seria, digamos, a visão do mercado de arte, da própria arte como uma mercadoria, mas uma mercadoria de luxo, uma mercadoria dispensável, supérflua, que no fundo é um pequeno enfeite à vida, mas a gente pode viver perfeitamente sem arte também. Bem, eu acho que, e eles ainda nos dizem, assim, com uma autoridade, com uma pompa, mas esta é a realidade da vida. Então, eu acho que a primeira coisa que a gente tem que fazer é argumentar se realmente esta é a realidade da vida. Pode ser a realidade do mercado, mas o mercado não é a arte. A gente tem que ter clareza que os critérios de mercado não são critérios artísticos, muitas vezes até são contrários à própria arte. Quer dizer, a gente ainda tem que pensar muito bem se o critério preço seria igual a valor que nós usamos como critério artístico. Eu acho que as duas coisas não têm nenhuma equivalência entre si. Então, do ponto de... Quer dizer, se a arte é apenas um produto para um mercado de arte, não, isso teria uma metodologia diferente do que se a arte representa uma coisa completamente diferente. Eu acho importante discutir isso. Eu vejo já que o Álvaro discutiu no sentido que eu apoiaria inteiramente, porque eu acho que uma das coisas mais importantes na metodologia, na realidade, é a própria postura do professor diante da tarefa e diante dos alunos. É a sua própria convicção, a sua própria paixão, a sua sinceridade, o seu engajamento que ele vai transmitir aos alunos e que realmente, onde ele vai ensinar. Porque ensinar arte, ninguém ensina arte. Você pode, na melhor das hipóteses, você pode transmitir um instrumental para que cada um possa fazer a sua própria experiência artística. Isso não quer dizer que o professor não tem nada a ensinar, mas a gente tem que se perguntar também qual é o papel da escola realmente, o que ela pretende, o que ela propõe para os alunos que vão passar 4 anos numa escola. Será que a escola tem como função, digamos, produzir, programar artistas? Não. Por quê? Por que a gente vai pensar isso? Um aluno que entra na Escola de Belas Artes, por mais talentoso que seja, não é garantido que ele saia da escola um artista. Porque os artistas são muito raros. E mesmo, digamos, na melhor das hipóteses, na melhor escola que eu posso imaginar, que foi a Bauhaus, que para mim foi uma escola fantástica, humanista, que abriu assim, as portas a milhões de experiências e possibilidades, inclusive de atitudes diante do próprio ensino, eu só conheço os nomes dos grandes artistas que foram professores da Bauhaus, mas não conheço um artista que saiu como aluno da Bauhaus.
Quer dizer, a escola não vai preparar necessariamente artistas, mas a escola tem um papel importantíssimo numa coisa muito mais fundamental, que é a educação da sensibilidade da pessoa e ajudar aos jovens a encontrar ou a esclarecer as suas próprias potencialidades e, com isso, começar um processo de aprendizado que vai pela vida afora. Quer dizer, a escola inicia o ensino, depois a vida continua o ensino. Fazer da escola um período onde se aprende em 4 anos e depois nunca mais se aprende, isso é um absurdo. Mas eu, por exemplo, amanhã eu gostaria de, inclusive, fazer umas propostas que podem parecer utópicas. Mas se a escola realmente se propõe educar a sensibilidade das pessoas, mostrando o que foi produzido de melhor em, não sei, 20 mil ou 50 mil anos de arte que a humanidade já produziu, não pensando que a arte está começando em 1986, como, infelizmente, a geração 80 está pensando que está inventando a arte. De repente, ninguém fez arte até hoje. Faltou esperar realmente uma geração 80 que, de repente, descobre a arte. Quer dizer, essa não é só uma falta de modéstia, é uma ignorância, simplesmente, do que já foi produzido na arte em 50 mil anos que o homem é um ser criativo, produtivo, artista, sensível e tem coisas fantásticas. Então, o professor tem que ter a possibilidade, inclusive, de mostrar o que de melhor já foi produzido, deixando toda a liberdade ao aluno de criar, mas a liberdade bem compreendida. A liberdade no sentido de mostrar ao aluno que qualquer ação humana, qualquer que seja, tem consequências. E o adulto, e o adolescente nesse caso, é um adulto, e a gente não pode subestimar as pessoas, nem a inteligência, nem a sensibilidade das pessoas. Como eu ia dizendo, o adulto assume, ou tem que assumir a responsabilidade pelas suas ações, também pelas ações artísticas, porque eu não vejo a arte como alguma coisa de supérfluo. Eu vejo, no sentido em que expôs o Álvaro, como um caminho de conhecimento, um caminho de conscientização, um caminho de enriquecimento humano, um caminho caracteristicamente humano em que o homem se torna mais humano. Então, claro que a ação artística tem consequências. O professor, com a sua experiência maior, pode mostrar ao aluno as implicações do seu trabalho. Se o aluno quiser assumir a responsabilidade, muito bem, ele tem liberdade de fazer o que ele quiser. Não existem nem receitas, nem proibições. Mas existe a responsabilidade, nós somos seres éticos, quer dizer, morais, nós temos que assumir a responsabilidade pelas nossas ações. Então, as propostas, por exemplo, que eu iria fazer, é que uma moderna escola de arte, dentro do sentido humanista que tem a arte, de um caminho de conhecimento, de um caminho de vida, ela pode dispensar todo tipo de exame, de teste, de qualquer coisa. Ela tem que apenas oferecer condições ótimas para o aluno aprender. O exercício, quem, né? Para, quem quiser aprender, vai aprender. Quem não quiser aprender, nem com testes, nem com exames vai aprender. E a escola deveria ser aquele espaço na vida em que o jovem tem a possibilidade de aprender com prazer, de ele sentir que ele está crescendo, que ele está se desdobrando em suas potencialidades, que essa é uma lição de vida que nunca mais ele vai esquecer e ele vai levar afora para a sua vida de adulta. É isso que eu acho que é o papel da escola, o papel real de uma universidade humanista. Quer dizer, na realidade, é apenas
a sintetização da própria vida que nós proporcionamos ao aluno e permitimos a ele que ele faça as experiências de vida. E ele tem que entender que são experiências de vida realmente. Não são brincadeiras, não são bolações, são realmente explorações, descobertas que ele faz dentro de si, em que ele se enriquece. E aí, se a gente entende a arte desse modo, a gente pode explicar, por exemplo, o problema das influências, que é muito importante para o jovem, no sentido de ele considerar a sua própria criatividade. O que é influência? Será que a criação consiste em negar qualquer influência, como se a gente vivesse num vácuo? Isso não existe. A nossa vida está em conjunto com as outras pessoas. As influências existem em todos nós. A única coisa que o professor tem que deixar bem claro é que as influências sempre serão influências seletivas da própria pessoa. Então a gente vê que um Picasso sai para os museus e busca as suas influências. Ele vai buscar um Velázquez, ele vai buscar um Toulouse-Lautrec, ele vai buscar um El Greco, ele vai buscar os gregos arcaicos em certo momento. Quer dizer, cada um artista busca as suas influências de acordo com afinidades suas. É como a gente busca um amor. Não tem nem que explicar por que é essa influência e não outra. Mas essa influência existe enquanto influência quando você aprende. Porque chega um ponto em que a influência está tão inteiramente absorvida que para nós tanto faz se o Picasso foi influenciado por Velázquez, ou por Toulouse-Lautrec, ou pela escultura africana, ele se tornou um Picasso inconfundível em qualquer traço que ele faça. Porque o grande critério artístico, que justamente não é um critério comercial, é o critério da autenticidade. Quer dizer, toda a criatividade, toda a originalidade de uma obra consiste na autenticidade da obra. Se o artista consegue ser autêntico, em termos também humanos, ele vai ser original, ele vai ser criativo, porque ele é, como todos nós somos, um ser único, que nunca vai se duplicar, nunca vai se repetir. Então, nesse sentido, também não existe uma competição entre artistas. Não existe essa competição que existe no mercado, como se a obra de cada um tira o lugar de outro. Pelo contrário, a obra do Álvaro me enriquece como artista. A obra de todos os outros artistas me enriquece. Eu me torno mais rica porque eu consigo ver mais coisas. Bom, isso não me afeta na minha unicidade, porque eu sei que eu vou procurar ser eu. Eu não vou copiar o que o Álvaro fez, nem ele vai copiar o que eu fiz, porque nós somos duas pessoas diferentes. E você vê que mesmo no caso, quando artistas tentaram copiar outros, Rembrandt teve não sei quantos alunos de grande habilidade, mas eles nunca conseguiram copiar, porque a experiência de vida de Rembrandt era a experiência de vida dele. E só tentar copiar uma linha não é copiar realmente uma obra de arte. A obra de arte é uma coisa que vem de dentro para fora. Você não inventa uma forma expressiva. Você primeiro vive, primeiro você experimenta a vida. Em função dessa experiência de vida, você encontra a expressão para esta experiência. Então, é mais ou menos isso que eu quero propor amanhã, uma escola aberta, aberta de qualquer tipo de convenção, tendo confiança nos jovens, que eles, aqueles que vão, que querem aproveitar, vão aproveitar no sentido melhor, no sentido mais humanista possível. Os outros que não
vão aproveitar é porque não conseguem aproveitar mesmo. E isso testes, exames, nada disso vai adiantar para que realmente eles se tornarem melhores. Eu acho que a gente realmente tem que dar o melhor, sempre na esperança que as outras pessoas saibam aproveitar. E eu, pelo menos há 30 anos que eu sou professora, eu nunca me arrependi. Eu acho que a resposta que eu tenho recebido sempre foi muito acima, muito além mesmo daquela mesmo que eu esperava. Eu acho que a gente tem que ter confiança nas pessoas. Qual a melhor época de começar? Porque a minha preocupação é essa, o aluno em geral vem aqui com 20 e tantos anos de idade e recém começa, então, a atividade artística, existe um vestibular, etc. Essa estrutura, evidentemente, nós estávamos criticando há pouco. Então, qual seria a melhor oportunidade? Como nós poderíamos fazer para que essa escola livre e aberta pudesse funcionar dentro da universidade? Como nós poderíamos fazer? Tem coisas que eu acho que nem você nem eu podemos interferir. Eu aboliria o vestibular, que eu acho uma bobagem total, né? A pessoa que se apresenta numa escola de arte é porque sente algum apelo, alguma vontade de querer aprender alguma coisa sobre arte. Agora, você está frisando 20 anos, você acha tarde? Eu acho tarde. Não. Não há idade, realmente. Claro, se você pudesse abrir a escola para, digamos, para pessoas mais jovens, melhor ainda. Mas eu diria, antes de uma certa idade, não adianta querer ensinar. Porque é preciso saber que, digamos, a criança tem todo um ciclo de desenvolvimento que ainda, de certo modo, até é um ciclo biológico. Não é tanto influenciado culturalmente, claro que sempre tem influências culturais, mas elas não vão muito fundas, porque você vê como você veja as exposições de trabalhos infantis e, de um modo geral, você pode dizer elas são extremamente monótonas. Todas elas são a mesma coisa. Que sejam do Brasil, que sejam da África, que sejam da Itália, enfim. Todas as crianças se parecem em determinadas faixas etárias. Então, para as crianças, a gente não tem nada que ensinar. Elas têm que viver a vida, elas têm que passar por certos estados de amadurecimento para poder realmente entrar no mundo de valorização adulta. Agora, eu acho que antes de 16, 17 anos, não adianta começar a ensinar. Se você acha 20 anos tarde, bom, claro, seria talvez certas melhor... certas técnicas, para ganhar tempo com certas técnicas, não? Porque eu de repente... Mas, Charles, mais... a gente aprende a vida inteira. Eu sei, mas... Como é que... Na realidade, olha, o artista, ele vai querer conhecer a fundo a sua matéria, a sua técnica, sempre porque ele está se descobrindo dentro da própria técnica. E você vê que, digamos, eu só quero dar um exemplo. No caso do Monet é um artista que nós podemos dizer foi, sem dúvida, o maior artista do grupo impressionista. O artista mais grandioso, realmente, de todos os impressionistas. Bom, um dia, vendo a obra de Manet, Cézanne fez a seguinte observação a respeito da obra de Monet. Disse, Monet... é um olho apenas, mas que olho. Quer dizer, é um elogio com uma certa crítica, né? É um olho apenas. Porque realmente faltaram a Cézanne as estruturas, mas que o impressionismo em si não poderia ter. Mas tem aí uma coisa que a gente também esquece.
Cézanne morreu em 1906 e Monet morreu em 1926, 20 anos depois. E nesses últimos 20 anos da vida, aos 60 anos, Monet entra num desdobramento, num desenvolvimento estilístico que, se você hoje tem a possibilidade de comparar essas obras do velho Monet com, por exemplo, obras de um Pollock ou algum outro abstrato americano, você vê que eles não chegam nem ao pé de um Monet. Ele é tão livre, ele é tão extraordinário na sua técnica, que se Cézanne tivesse conhecido o velho Monet, eu acho que ele não teria dito isso, que é um olho apenas. Porque o que Monet começa a estruturar em sentido de ritmos, em sentido de uma liberdade, mas ao mesmo tempo de uma lógica expressiva, teria impressionado Cézanne, que também é de uma lógica expressiva extraordinária. São dois gigantes. Mas veja só, hoje eu diria o impressionismo, essa técnica fantástica que Monet vai desenvolver, como já como artista maduro, adulto, é um episódio apenas na obra de Monet, quando a grande fase de criação vem no fim da vida, nos últimos 20 anos de sua vida. Então, tudo bem, se você começa 2 anos antes, talvez você tenha um pouco mais de experiência técnica. Eu não faria uma grande questão disso. Se a gente tivesse a oportunidade de abolir todo esse vestibular e realmente abrisse a escola para os jovens adultos, isso eu acho importante, que já seja um jovem adulto, porque a crianças não se ensina. A crianças a gente só dá a possibilidade deles livremente fazerem as suas experiências de vida. Agora, ao jovem adulto, sim. A gente pode dar uma orientação, podemos mostrar que existem certos princípios. Inclusive, são princípios que partem da própria linguagem, porque é por isso que você pode ver hoje uma obra criada há 5 mil anos atrás e ainda compreender a mensagem dessa obra. Então, existem princípios válidos que continuam.